Vai, desce da moto. Vai. Vai, desce da moto. Vai, dá um relógio, caralho. Vai, tio. Falei, Dá um relógio, vai. Caralho. Caralho, levaram o bagulho, mano. Caralho, moeu o bagulho. Meu Deus do céu, Gabriel, e agora? Vou esperar, cadê o telefone? Ele levou seu celular? Não. Então já liga pra polícia já. Meu Deus, minha perna tá tremendo. Acho que eu não tô conseguindo nem pôr a senha no celular. Ai, caminhonete vindo voada. Dá uma aceleradinha. Deixa ele passar. Caralho, mano, eu tô na soltar! Filho da puta! Tá louco, mano? Cara, já vai subir na minha cara! Vou parar de acelerar, gente. Um abraço, perdi a curva agora no coração. Caralho. O cara jogou fuzil na minha cara, mano. Não sei se a câmera pegou, mano. Caralho, que doideira. Caralho.
Ai, caralho, olha o maluco querendo assaltar, ó. Olha os malucos querendo assaltar, tio. Caralho, que flagrantão, truta. Você viu essa cena, tio? Nossa, mano. Os moleques subiram aí. Eu filmei os moleque. Eles chegaram a assaltar? Não, eles entraram na frente de um Chrysler 300. A gente tá querendo pegar esses moleques, mas não consegue, não sabe quem é. Tinha uns 5 moleque. Um tava com 8. Um bulldoguinho. É, ele tava com um bulldoguinho na mão. Dá um pulinho aí, para lá no posto pra gente dar uma olhadinha. Beleza, beleza. O pessoal tá lá. Tranquilo. Vamos ver se eles conseguem descarregar as imagens. Vamos dar ajuda aí e ver qual é que é, né, mano? Que esses moleque é foda, mano. Os caras são muito verme, mano. Bom, para aqui no postinho da polícia aqui. Conversar com os polícia aqui, ver se eles conseguem pegar pelo cartão de memória. É nóis, molecada. Até o próximo vídeo, tamo junto. Obrigado pelas curtidas aí, valeu por todos os inscritos. O canal tá subindo pra caralho. Vai vir? Falqueira vai vir mesmo? Pode ir pá, tio. Pode ir pá. Vem. Vem levar, tio. Né, malandrão? Vem então, malandrão. É, malandrão. Comédia do caralho. É da puta. Que é nóis, tio. É doido nessa porra, caralho. Devagarinho aqui pra cá. O tio ia acompanhar a gente. Mano, vai. Caralho. O que ele vai fazer lá? Peraí, peraí. Não sou polícia. Eu não sou polícia. Eu não sou polícia. Caralho. Ajuda aqui a levantar, brother, por favor. Tentaram me levar. Tentaram. Ajuda aqui. Consegue alguém ajudar? Tentaram me levar, pai. Você viu? Tentaram. Eu gravei tudo aqui. Peraí, peraí. Vamos com calma. Caralho. Peraí, tá bom. Oh, não, só o slider, perfeito. Não, eles tentaram me levar só. Muito obrigado, viu? Hã? Foi embora. Eu gravei tudo aqui. Hã? Desci. Tá bem? Estou bem, graças a Deus. Só, o susto, mas eu gravei. Eu gravei. Era airsoft. Era em 2, mas era airsoft.
É, tô bem, graças a Deus. Muito obrigado, viu, gente? Obrigado, obrigado, valeu, muito obrigado. Não, olha lá. Ai, meu Deus, pra que eles estão voltando? Não sei, Xim. Ai, meu Deus, Já Gabriel. Amor. Ai, meu Deus, Gabriel. Idiota! Nossa, não teve graça! Não teve graça! Ah, olha lá, Thiago, foi choque, Thiago. Vai se ferrar! Nossa, é muito sem graça! É, Nova, tamo junto. Não teve graça! Gabriel, até eu... People in the house, get up and scream and shout. Say hey, hey, hey.